Olá pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Meu nome é Fabrício Arantes, eu sou consultor imobiliário aqui no litoral de Santa Catarina e eu estou falando com vocês hoje diretamente de um dos principais, ou quem sabe o principal condomínio horizontal aqui da nossa cidade, o Chácara Flora. Exatamente, esse condomínio Chácara Flora, ele fica praticamente aqui a 4,5 km do centro de Itapema. 4,5 km do centro de Itapema, é um condomínio com segurança total, monitoramento por câmera, cerca elétrica, muros altos. E é um condomínio que também oferece uma área de lazer, exatamente. Aqui a gente tem uma área de lazer compartilhada, onde você tem aqui campo de futebol, quadra de tênis, academia, salão de festa, playground, quadra de basquete para as crianças. Então realmente é um condomínio bastante completo. Condomínio totalmente seguro e numa região muito bacana aqui de Itapema. Se vocês observarem, nós temos ali essa parte que é toda circundada por montanha, por morros. É uma região muito gostosa de viver. E hoje eu quero mostrar para você essa casa aqui, ó. Nós vamos conhecer esse imóvel. A gente está falando de uma casa aqui com cerca de 320 metros de área construída, tá? É uma casa bem ampla, com 3 suítes, toda uma área social embaixo e ainda uma área de lazer atrás. E essa casa está edificada sobre esse terreno de esquina. Um terreno aqui com praticamente 1.800 metros de área. É muito confortável, é bastante espaçosa. A casa tem uma arquitetura contemporânea. Aqui nós temos as vagas de garagem para coberta para 2 carros, mais um espaço aqui externo que a gente consegue colocar pelo menos mais 4 carros. Então tem bastante espaço aqui, tá? Notem que aqui não tem muros no condomínio. E agora eu vou mostrar aqui a casa para vocês. Vamos lá? Agora eu quero mostrar para vocês a área social desse imóvel. A gente já começa aqui por essa área de sala de estar com lareira, que é um ponto bem positivo, principalmente agora nesses dias que a gente... Nós estamos agora no final de julho, na última semana de julho. Se vocês estão acompanhando as notícias, nós estamos na semana mais fria do ano. Aqui em Itapema, que é litoral, hoje, por exemplo, fez 4 graus de manhã, né? Foi um frio intenso. E tem nevado bastante também na serra. Então, uma lareira é muito bem-vinda numa casa dessas, né? Aqui nós temos uma sala de TV toda montada. A casa vai ficar do jeito que vocês estão vendo. E aqui do nosso lado direito, até para promover a interação de quem está aqui nessa área com quem está aqui preparando alimento, nós temos aqui uma sala de jantar. Aqui uma mesa com 4 cadeiras, com 8 lugares, uma mesa com 8 lugares, um lustre muito bonito aqui em cima, moderno. E aqui eu tenho a cozinha desse imóvel, uma cozinha bem ampla, com uma bancada aqui em Silestone, fogão cooktop, linha de refrigeradores Electrolux, aqui os fornos de micro-ondas e o forno elétrico. E é uma cozinha bem grande, viu? Bem confortável, vamos dizer assim. Ali uma área de dispensa. Atrás dessa porta aqui eu tenho a área de lavanderia do imóvel. Olha só. E também um quarto de empregado. É uma casa bastante espaçosa, né? 320 metros de área construída. E aqui nesse lado, a área de gourmet, o espaço gourmet com churrasqueira a carvão. Então esse aqui é o espaço para reunir os amigos, os colegas, os parentes, né, os familiares, enfim, é um espaço bem agradável para poder usufruir. Nessa área externa do imóvel, nós temos aqui esse deck bastante amplo, deck em madeira, né, natural, com 2 piscinas, tá? Eu tenho essa piscina que é um pouco menor e eu tenho essa piscina que é maior. Ambas as piscinas, elas têm sistema de aquecimento, então são piscinas que são aquecidas. E aqui eu vou mostrar para vocês aqui uma perspectiva aqui da parte de trás da casa. Olha só. Ficou muito bacana, com muito espaço mesmo para quem tem filhos pequenos, para quem busca espaço de uma casa. Até porque o terreno aqui permite, né? Um terreno aqui com 1.800 metros, é um terreno bastante grande. Olha aquele cantinho ali embaixo daquela árvore, que gostoso para final de tarde aí tomar um chimarrão, reunir a família, espaço bem gostoso. E aqui nessa parte de trás é a área de stand-all, parte de lavanderia, né? Só para mostrar rapidamente aqui para vocês. Então tem mais essa área aqui externa, que é a parte seria a parte de serviços aqui do imóvel.
Agora eu vou mostrar para vocês a casa, a parte, a área íntima desse imóvel. Agora a gente vai conhecer a área íntima do imóvel. Antes disso, deixa eu passar a mostrar para vocês aqui. Embaixo tem um lavabo para atender o social, tá? Olha só. Um lavabo completo que atende a visita, atende a área social aqui do imóvel. Agora eu vou mostrar para vocês a parte íntima dessa casa. Ficou bem bacana também. Vamos lá em cima. São três suítes plenas, sendo uma delas uma suíte master e mais duas suítes aí com 25 metros. São suítes bem amplas, bem espaçosas. Nessa área aqui de mezanino, nós temos aqui uma área de office, né? Um escritório, aqui um armário com livros. E aqui a primeira suíte. Então essa aqui seria a primeira suíte, que é do filho do proprietário do imóvel. Aqui nós temos o banheiro dessa suíte. A suíte é bem espaçosa, bem confortável. Ok? E agora eu vou mostrar para vocês a segunda suíte. Aqui a segunda suíte do imóvel. Suíte também com 25 metros, pé direito bom. E um guarda-roupa com porta de vidro, chão ao teto. E aqui um espaço, penteadeira, né? Esse aqui é o quarto da menina. Então é natural ter que reservar esse espaço para elas, né? E aqui o banheiro da suíte. Agora eu vou mostrar aqui para vocês a suíte master do imóvel. Essa aqui com 45 metros, uma suíte bem ampla. Segundo o proprietário, essa é a única que ainda não completou com os móveis, né, com a parte mobília. Mas é uma suíte aí que está com bastante espaço, dá para desenvolver um projeto bem legal. Olha só, ampla, né? Aberturas bem grandes também, com a vista aqui para a montanha. A vista também para a área do condomínio. E essa suíte aqui com closet. Closet também bem espaçoso. E aqui a gente tem o banheiro privativo da suíte principal aqui do imóvel. Com banheiro e com ducha dupla. Ducha dupla e cuba dupla. Espero que você tenha gostado desse imóvel. Realmente é uma casa muito confortável, uma casa muito gostosa. Tem uma área de lazer bem legal aqui com essas piscinas, toda essa área, esse pátio que a gente está vendo aqui, ó. Se você gostou da casa, já sabe, tá ficando aqui embaixo meu telefone. Entre em contato que eu ou alguém da nossa equipe vai te trazer aqui para conhecer esse imóvel. E agora vamos a números. O valor dessa casa, R$3.250.000. O proprietário está disposto a negociar imediatamente. E o valor do condomínio aqui, R$1.200. Ficou bom, né? Se gostou, já sabe, entre em contato com esse número que está ficando aqui embaixo e a gente vai agendar um horário para trazer você aqui para conhecer sem compromisso nenhum. Mas eu tenho certeza que você vai gostar da região. Se está procurando uma casa, esse aqui é o condomínio ideal para você aqui em Itapema, Santa Catarina. Que Deus abençoe você, sua casa e a sua família. Fui!